Vou colocar aqui agora assim, ó. Isso é de madeira. Válvula de caminhão, aqui dali. Tucho de válvula de caminhão. Aquele? É. Derrama ele no carro lá, né? Depois eu vou botar lá fora esse aqui. Derrama bem aqui nesse pé aqui. É, derrama bem aqui, ó. Edilson, esse ferrinho aqui do que mesmo? Tucho de válvula de caminhão. Tucho de válvula de caminhão. Ó, gente, esse ferrinho aqui, eu tava num ferro velho com meu cunhado que é mecânico, e ele falou que isso aqui é um tucho de válvula de caminhão. É caminhão ou é carreta? Caminhão. Caminhão aí, ó. Tem dois no motor, né? Hã? É dois que vem no motor? É uma de escape, são duas de escape e duas de missão. Pois é, meu cunhado falou que é duas de escape e duas de missão. Ou seja, isso aqui é um tucho de válvula de caminhão. Então aqui eu cortei uma madeirinha, ó. Eu vim aqui e cortei essa madeirinha certinho aqui, ó. Do tamanho certinho aqui dela aqui, ó. Bonitinho. Lixei, ó. E fiz um prumo pra mim. Um prumozinho artesanal. Eu gosto dessas coisas. Agora vamos ver se dá certo aqui, ó. Veja bem, ele tem uma perfuração aqui, ó, que vai até o outro lado. Essa parte aqui, ela é mais larga do que essa. Então, a gente colocou a cordinha aqui, ó, bem justa mesmo. Aqui a gente esquentou com isqueiro, fez uma bolinha, então puxou, aqui ele não vem mais. Então tem que ser justinho para não ficar balançando. Então agora aqui eu fiz aqui um pruminho para a gente guardar aqui de lembrança, ó. Um pruminho artesanal. Olha que bacana isso aqui, gente. Maravilha. Olha só, gente, que legal, ó. Show de bola, ó. Então, como eu falei, ó, essa parte aqui dessa perfuração, ela é mais larga do que a parte de cima aqui, ó. Então a gente colocou essa cordinha bem justinha. Aqui a gente veio com isqueiro, esquentou a pontinha da cordinha, fez uma bolinha para quê? Ao puxar, ela não vai mais passar por aqui, ó. Então ficou fantástico aí, ó. Esse aqui é o meu pruminho aqui artesanal, ó. Que bacana, ó.